got enough of every melody. They all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay, we can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions. Just... E aí, pessoal do Vitrine Maromba, vocês estão prontos para mais uma dose de inspiração? Hoje vamos conhecer Mari Fields, essa australiana que é uma verdadeira personalidade notável nas redes sociais e entusiasta do fitness. Mari, aos 21 anos, conquistou seu espaço com uma energia contagiante, uma habilidade notável e um compromisso inabalável. Nas redes sociais, essa musa compartilha abertamente a sua jornada fitness, destacando a importância da musculação em sua vida. Seu conteúdo é uma fonte de motivação, repleto de dicas valiosas para aprimorar a execução nos exercícios, ganhar massa muscular e adotar uma alimentação saudável. Com um Instagram dedicado exclusivamente ao fitness, Mari já conquistou uma comunidade de mais de 160 mil seguidores, todos inspirados por sua determinação e compromisso com um estilo de vida saudável e ativo. E ela se destaca não apenas pela sua beleza única, mas também pela sua dedicação incansável em alcançar os seus objetivos. E seu físico impressionante é o resultado de treinos diários no quais ela se desafia a superar seus próprios limites a cada dia. E não se engane, ela não se limita apenas à musculação. Ela incorpora o cardio de forma inteligente em sua rotina no final de cada treino realizado. E você, gostou de conhecer um pouco da história de Mari? Então já deixa aquele like para fortalecer e se você quer ver mais conteúdos como esse, se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo!